Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como a gente fazer um cheirinho, um desodorizador aí para veículos e ambientes, utilizando potinhos aí descartáveis e produtos aí que a gente já tem em casa. O gasto fica muito em conta, fica menos de 50 centavos realmente, não é igual alguns que a gente vê aí o pessoal mostrando. Gasta uma fortuna, tá? Esse aqui é bem simplesinho e a eficiência dele é muito boa. Faça um, coloque no seu veículo e faça um teste, beleza? Mas antes eu convido você a se inscrever no canal, caso ainda não seja. Deixe o seu joinha, que é o like, né? Positivo aí no vídeo. Aqui embaixo, deixe ele azulzinho, ative as notificações, caso não esteja ativa, beleza? E envie o link para um amigo seu, compartilhe aí. Ajuda a divulgar o canal para a gente poder melhorar mais o conteúdo. Valeu! O que nós precisaremos? Álcool. Eu aconselho você utilizar esse aqui, ó, porque ele é mais forte. Então ele evapora aí mais rapidamente. Solta mais aí cheiro no seu veículo. 92. Desinfetante. Tanto 5 litros. Mas é um desinfetante. Pode ser do seu agrado aí, tá? Algodão. Mas caso você não tenha algodão, pode ser um guardanapinho de papel, né? Papel toalha. Ou prefiro utilizar um trapo velho aí, um retalhozinho, um pedacinho de pano. E o frasquinho, que já é o frasquinho utilizado aí, né, do próprio produto. Caso você não tenha já um frasquinho velho de próprio cheirinho de carro, a gente pode utilizar vários tipos de potinho. Isso aqui é de medicamento, ó. Só a gente fazer os furos aqui. Isso aqui também é de medicamento, ó. A gente faz vários furos aqui na tampa e beleza. Ou esse aqui também, ó. Esse é de fermento em pó, beleza? Faz o mesmo procedimento num potinho desse. Ou a gente ainda pode fazer assim. Isso aqui é feito com tampa de garrafa PET, que é tampa de Gatorade. Eu ensino a fazer o passo a passo dessa recipientezinho aí. É no canal, tá? Vou deixar o link aqui em cima. Eu vou preparar utilizando aqui o algodão, tá? Agora vamos colocar o álcool. O álcool é para misturar aqui com o desinfetante e ele evaporar, né? Que o álcool evapora. Agora é só apanhar no veículo. Vamos lá colocar. Aqui já mais uma dica, pessoal. Eu não gosto de deixar ele ali, aqui no console, porque ele pode ficar derramando aí, sujando as coisas. Então eu marro sempre um araminho. Penduro. Conforme o veículo vai balançando, ele balança aí e solta mais ainda o cheiro.